Fala galera, como é que tá? Depois aqui mais uma vez, sejam bem-vindos a mais um desafio dos inscritos em Dragon Ball Z Budokai Tenkaichi 4. E hoje estaremos fazendo a última parte do desafio do nosso amigo Vegeta Jr. Dessa vez, Videl contra todas as fusões Super Saiyajins. E usamos porque ele é fundido com Super Saiyajin. Mas enfim, não vou ficar bem tempo explicando isso. Bora lá! Bem, isso daqui vai ser complicado. Então, não vamos dar mole. Tava distraído. Au. Que saudade do modelo da Grand Saiyan Man. Ela era tão mais poderosa que a Videl comum. Tudo bem? Um tchau pro Gotenks. Vegeta Blue já é um desafio à parte. Ele ficou manso. Ovo, Vegetão. Tem que dar trabalho, senão não tem graça. Tchau. Distraiu? Tomou chumbo. Tomou um monte de edição. Agora Goditão chegou. Salve quem puder. A fraqueza desse ataque. Se concentrei por um minuto. Socorro! Cara, a defesa desse Gogeta é elevadíssima! Socorro, que ele ficou bravo. Ah.
Não dá pra brincar com esses caras, não. Bato quando posso bater, apelo quando eu posso apelar. Ok. Calma, Gogeta. Nossa, tá nervoso. Ela não teleporta enquanto bate. Que saudade do Grand Saiyaman 2. Ô, sério, cara. Por que não fizeram em cima do modelo da Grand Saiyaman 2? Ela é tão melhor do que a vida comum. Em termos de jogabilidade. Pera aí, tem algo errado. Eu suspeito que ele fez o Wild Sense. Não sei quando, porém... Suspeitei desde o princípio. Desarma o Gatai, é o último. Eita. Certo. Ele tem tudo para não ser tão complicado. Você não pode esconder-se dos seus próprios poderes. Socorro! Nossa! Tchau! Ah, tá. Se ele fugisse, ele morria. Se ele defendesse, ele quebrava. Não, morre que não, Videl. Morre que não. Cara, tenho que dizer, foi desafiador desafiar todos os Super Saiyajins. Foi a primeira vez que eu faço uma série de desafios baseado no mesmo desafio.
Ah, enfim, foi uma ótima experiência. E com isso, eu vou encerrando o vídeo e essa série de enfrentando os Saiyajins por aqui. Caso tenham gostado, eu não tinha que ir lá para ser membro de continuar com a série de desafios aqui no canal. Caso não seja inscrito, não deixe de se inscrever e juntar a família Mandril. Os comentários estão aí para qualquer coisa que quiserem comentar. Muito obrigado mesmo por assistirem. Falou e até a próxima. Fui.